another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found for you and I was safe and sound. Can we just stop? E aí galera, beleza? Boa noite, começando mais uma live aqui no canal, né? Hoje abri a live, ó, até um pouco mais cedo, acho que puxaram a guerra um pouquinho mais tarde, acredito eu. Ou não, acho que tá tudo certo, acho que eles colocaram, era pra abrir a live 8h15, né? 8h15 com a abertura ia pra 8h20, né? Com essa contagem regressiva, e aí ia dar certinho. Mas eu acabei abrindo um pouquinho mais cedo aqui, deixei rolando aqui a nossa contagem regressiva aí de live, e vamos que vamos. Salve R. Borges, como é que tá? Salve Shadow. E aí, Elton Madruga, meu amigo Elsh Dragon, salve Ítalo. Obrigado pela presença aí. Daqui a pouco eu vou colocar a votação. Daqui a pouco eu vou colocar aí, ó, tá? Deixa eu até pegar aqui, ó. Deixa eu já preparar o palpite. Peraí. Iniciaram um palpite. Vamos lá. Quem vai ganhar? Vamos lá. Brazilian. Ó, daqui a pouco eu vou criar já. Já tô só adiantando, pessoal. Só estou adiantando aqui, né, o palpite, ó. Brazilian. Effect. Ou, galera, Alianza. Alianza. Chile. Eu vou colocar pra galera poder ir, ó, digamos, fazer o seu palpite com 20, ó, 20 minutos é um tempo bacana, hein? Vintão é top, hein? 20 minutos dá pra fazer bastante coisa. Hello Shadow, welcome. E aí, JC Pure, como é que tá? Beleza? Boa, tamo junto. Elton, cara, somente uma guerra hoje. Somente uma, meu amigo Elton. Boa noite, Ana Carolina, seja bem-vinda à live. Não, temos live. Ó, pessoal, quer saber qual é a agenda de lives do canal? _agenda, tá? Muito fácil. E aí, Fernandes Coque, aqui, como é que tá? Ativa aquele lei mito. Opa, temos que ativar o layout mito aqui, ó. Guerra BR contra gringo. Aqui, ó, layoutzão tá na parada, né? O layoutzão não pode faltar.
Sky Gamer, como é que tá? Boa noite, salve, salve aí. Ah, tamo junto, ô Sky, tamo junto. Meu amigo Cristiano Zandona também, seja bem-vindo à live. Não, faz igual, fica online o tempo todo. Chef Clash, como é que tá? Layout braba, esse aqui é brabeza. Rapaz, esse layout aqui é muito top. É muito top. E aí, Flávio Xincha, como é que tá? Beleza? Boa noite aí, seja bem-vindo à live. Obrigado pela presença aí. É, meus amigos, guerra BR contra gringo é... Sabe que a parada é tensa, né? Mas aqui temos o Zicadon. Às vezes falha, né? Às vezes falha, o Zicadon falha. Mas é normal acontecer. De vez em quando realmente não funciona, mas quando funciona também é bom demais, né? Pera aí, deixa eu só fazer um compartilhamento aqui. Show. Salve Cid, como é que tá? E aí, Jonathan, boa noite. Michael, tô com 57 mil. Opa, já vai poder gastar. Cauã Borges, como é que tá? Beleza? Salve Gemerson, e aí, boa noite. Cadê os torneios CV12? Cara, CV12? Rapaz, olha, não tá, pior que não tá tendo nada pra CV12 ainda, cara. Mas, logicamente, quando aparecer, eu vou transmitir. Pode ter certeza que eu vou transmitir de CV12. E aí, Oséias, como é que tá? Beleza? Salve, Juninho. Então, pessoal, os pontos vai ter daqui a um pouco mais, daqui a um tempinho mais aí. Vai ter algumas outras coisas que a gente vai poder gastar esses pontos. Mas, a princípio, você consegue resgatar algumas opções aí, né? Destacar o seu nome, a sua mensagem, outras coisas, né? E você vai poder ficar apostando aí. Aposta aí que é GG. Sim, Guilherme, vi sim. Meu amigo Renato corre, boa noite. Salve o pessoal do seu clã, cara. Família feliz. Mas acho que o pessoal, acho que tem uma opção de você escolher um emote, eu acho, cara. Se eu não me engano, tem a opção de escolher, ó, modificar aqui, ó. Escolha um emote para com 480 pontos. É muito pouco isso aí, hein? É muito pouco esse emote aí. Tô achando muito pouco. Ô, Jonathan, pra você ganhar essas moedas, é só você assistir a live. É só ficar assistindo a live. Meu amigo Assis Peixoto, meu amigo Tuga, boa noite. Daqui a pouco vai começar. Deixa eu ver se já virou. Opa, já viramos o dia de batalha. Vamos aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aí o line-up, ó. Chefe, né? Ah, o Randeus, o Fernandes, o Naruto, o Zumaki e o Ban. Eita, Ban não dá não, pô. E lá de cá, cara, é os caras do Chile aí, ó. O Rock, a Sasha, ou Sasha, o Toro, o Chris e o Lelio. É isso, meu amigo, é isso. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui. Deixa eu só compartilhar a live aqui, pessoal. Aguenta aí que é coisa rapidaça. Onde que vem? Onde compartilha isso aqui? Ah, Pitch Content. Aqui, ó. Deixa eu pegar aqui, senão acabo esquecendo, ó. Tem que fazer um monte de coisa aqui, ó. Pera. Calma que o Donzão tá de boa aqui. Ah, pessoal, deixa eu criar aqui. O Don tá dando mole aí, pô. Tá dando mole, tá dormindo no ponto. Tá dormindo, deixa eu criar aqui, ó. Votação não, né? Palpites. Vamos lá, pessoal. Tá valendo, hein? Tá valendo os palpites. Aposta aí. Quem que vocês acham que leva essa guerra aí? Bora aí. Aqui, lembrando que aqui é uma guerra gringa. É gringo contra BR, né? BR e gringo na parada. E aí, Ted, como é que tá? Boa noite. E aí, DG Souza, boa noite também, seja bem-vindo à live. Meu amigo Ítalo, como é que tá? Pessoal, temos novos emotes aí pra galera. E, infelizmente, pra liberar alguns emotes aí novos, tem que ter sub porque fica agarrado aí, né? Então, olha só, vou mostrar alguns emotes bacanas que, cara, eu achei bacana. Ó, eu gostei, ó. Vou mostrar um aqui, ó. Deixa eu ver qual que eu vou falar, ó. Quando alguém... Ah, não, esse aqui eu vou deixar pro final. Mas olha só. Olha esse emotezinho aqui, ó. Então, Ted, na verdade o mod nem consegue apostar. O moderador, galera, não consegue apostar. É mole? Olha esse emotezinho aí bacana, pessoal. Do hype aí, ó. Olha só. Tem esse aí. Ó. Olha esse. GG. GG ficou bacana, hein? Olha esse do GG também, ficou bacana. Olha isso aqui, ó. Olha esse.
Ficou no Ghost. É, meu amigo, temos um emote novo, cara, chamado Ficou no Ghost. Ficou no Ghost é GG. Olha que da hora. É quando vai fazer aquele suicide lá, ou a Queen, ou o herói. Qualquer herói que for, né? Fica só na capa, né? Sem nada de vida. E a gente costuma falar aqui, né? Pelo menos eu falo isso, né? Que ficou no Ghost. É, cenas fortes? Temos cenas fortes também. Ó, temos cenas fortes. Olha só. Ó, olha que quando eu falo assim, ó, que não caiu, né? Não caiu de dó. Olha isso. Tem pra vocês aí novos emotes, ó. PTzinho, temos PT aqui, ó. Temos emote do PT. Qual mais aqui, ó? Deixa eu ver qual que é o novo, ó. Ó, vai Brasil. Naya top da balada, meus amigos. Temos aqui que o nosso amigo Elch deu aquela ideia bacana. Derrubar o poste, né? Derrubar o poste aí pra dar uma moral pra galera. Esse aqui, ó. Esse aqui é quando acabar aí, ó. Olha, quando acabar os palpites e eu tiver que pagar o prêmio, é o seguinte. Vai ser esse aqui, hein? Não, esse aqui não vou colocar agora, não. Vou deixar pra hora. Só pra hora que acabar. Não vou falar esse aqui, não. Deixa assim. Deixa aí. Então, temos vários emotes novos aí, mas aí, pra liberar os emotes pra maioria de vocês, tem que dar aquele subzão, tem que aumentar o número de subs. E cada vez que aumenta o número de subs, mais slot libera, mais eu consigo criar emotes pra galera, pra comunidade aí, porque o chat fica como? Fica da hora, né? Olha aí. Ficou muito bacana. Dá trabalho fazer, meu amigo, mas nada que é muito sem trabalho não é muito bacana, não fica legal, né? Tem que ter trabalho, tem que dar trabalho pra ficar uma coisa fina. Ah, tem o ripado também, temos o ripado, ó. Tem o ripado aí, ó. Ah, ô KS, você já apostou, cara. Olha só, tem o número 1 do seu lado aí. E aí, Pedro AC, como é que tá? Beleza? Boa noite aí. Vamos aí, pessoal, vamos que já vai começar. Eu abri a live um pouquinho mais cedo, pessoal, porque eu tava testando algumas coisas e acabei abrindo a live aí pra ver se tá tudo certo. Ah, inclusive, dá um feedback pra mim, como é que tá o volume da MP3? É, esse é top. Chad, liga o Zicadão, já tá ligado. Ted Marques, eu sou novo na plataforma. Cara, você vai gostar demais. Eu acredito que você já esteja até gostando da qualidade que é, né? E aí, Gabriel, como é que tá? Boa noite. Salve, Resp. Como é que tá, Resp? E aí? Como é que você coloca o emote? Nosso amigo Welsh vai te dar aquela moral. Ah, não. Acho que a aposta, pessoal, é apenas uma vez. Então, quando você clicar pra apostar, aí você já tem que definir o valor que você vai colocar é naquela hora. Depois você não consegue mais apostar. O volume tá bom pra mim? Então, tamo junto. É respawn, né? Porque tá com. Tem um PT, por isso que eu fiquei. Eu dei uma travada. Eu falei, e agora? E aí, Luciano, seja bem-vindo. Obrigado, pessoal. Obrigado pelo feedback aí de vocês. Minha voz também tá de boa pra vocês aí? A voz tá bacana? Salve, Leozinho, como é que tá? Beleza? Boa noite, seja bem-vindo à live. É, essa parada de apostar é muito bacana, né, Juninho? Eu também acho muito, muito da hora. Cara, esse recurso, olha só, esses recursos não tinha na outra plataforma, né? Não tem essas paradas muito bacanas aí. Então, cara, vamos que vamos. Boa, Leozinho, isso aí. E aí, Alexandre, como é que tá? Boa noite. Então, cara, que deu certo o palpite. Olha só, do lado do seu nick aí tem o número 1. Você apostou, logicamente, no Brazilian Effect, que é o clã. Né, a opção número 1. Então, já tá valendo a sua aposta, entendeu? E aí, Dart Noob, como é que tá? Salve, Wagner Beat, boa noite. Seja bem-vindo à live aí. Obrigado pela presença, tamo junto. Todo mundo que, pessoal, que apostou ou apostou no clã número 1, né? Digamos, na resposta número... Vamos supor, na aposta número 1, vai aparecer o número 1. Aposta número 2, aparece o número 2 antes do seu nick. Ah, rainha. Alone in the Dark, né? Alone in the Dark, pois é. Pessoal, é que não tem mais espaço pra liberar emotes. Então, a gente não tem, nem consegue colocar todos os emotes que a gente tem, que a gente fala, os bordões aí que a gente cria, acaba criando na live e tal. Mas eu não tenho espaço mais. Agora tem que liberar mais slot lá, mas aí tem a meta de subs, né? Tem que cumprir essa meta, senão eu não consigo liberar. Sim, Dart Noob. Cara, somente lives aqui. Salve, Sam. Como é que tá? Valeu, respawn, cara, tamo junto. E aí, Lopes, seja bem-vindo à live.
Candeias, como é que tá, Candeias? Boa noite. Salve, Legolas. E aí, belezinha? Rapaziada, na live de domingo, né? Domingo que passou agora, na live da NTZ, que infelizmente, né, a gente perdeu pro clã gringo lá, na GCC. Rapaziada, batemos o recorde. Cara, pra mim foi o meu recorde, né, cara? 512 ou 542 pessoas assistindo simultaneamente a live. Passou num total de pessoas diferentes, 57 mil pessoas, meu amigo. É muita gente, cara, muita gente assistindo a nossa live. Rapaziada, eu fiquei sem palavras, cara. Foi um recorde. Ah, muito top. Nossa, mãe. Salve, Manuel. Como é que tá? Boa noite. Chegou na hora, claro, claro. Chegou na hora. Daqui a pouquinho começa, pessoal. Eu, como eu falei pra vocês, eu abri a live um pouquinho mais cedo, né? Só pra dar aquela moralzinha, pra ver se tava tudo certo aqui com os equipamentos. Graças a Deus está tudo funcionando perfeitamente, né? E é isso. Ah, esse aqui tem que dar um... Ah, é boa, boa. Aqui, ó. Pronto. Né, Fernandão é o Gaules do Coque, já pensou? Pô, seria top, né? Seria top, né? Pensou? Um dia a gente chega lá, pessoal. Ó, devagar e sempre, meu amigo. Esse é o lema. Não podemos parar nunca, né? Chegou agora no canal, exclamação agenda, pra ver quais são as agendas de live que tem aqui no canal. Já tá tudo pronto, já tá tudo certo já, né? E aí você não perde nada. Você não vai perder nada. Vamos sim, Manuel, vamos sim. Chad, é onde vota, cara, clica aí nos pontos. Você tem que ter pontos no canal. Caramba, Ana Corina, você assistiu a live desde 1h30. Que isso, sério? 1h30? Nossa, muito tempo. E aí, João Rafael, boa noite. Caramba, muito tempo, né? Foram 6 horas de live, pessoal. 6 horas. Muita coisa, muita coisa. E aí, Davi, boa noite. Seja bem-vindo à live. Obrigado aí pela presença. É, pessoal, olha só. Amanhã, como não tem nenhuma guerra pra transmitir, tá? Ah, o que acontece, galera? A minha agenda, eu fecho ela lá na segunda-feira. Segunda-feira eu já tento fechar a agenda pra semana toda. E às vezes acontece de não ter nenhuma guerra pra eu fazer uma transmissão, né? Então o que acontece? Nesse dia que não tiver uma guerra, né, de coque, logicamente, eu vou jogar algum outro jogo. Por exemplo, o que a gente tá jogando muito agora, que vai chegar no Brasil a partir de março, se Deus quiser, tomara que chegue logo, é o LoL Wild Rift, galera. É o LoLzinho Mobile. Então, amanhã, a partir das 8, né, tem um LoLzinho aqui pra jogar, pra dar aquela distraída também, né? Mas, logicamente, que, cara, o coque não para, né? É porque, como não tem guerra pra transmitir, pessoal, então... eu acabo fazendo outro conteúdo pra não ficar parado também o canal, né? Então, é uma forma de eu também, né, digamos, manter o canal ativo, dar uma desestressada, jogar um pouquinho de LoL, que até me fica dá nervoso, né? Não sou pro player, mas, cara, é bacana, é bacana. E o negócio tá top, tá? Ó, LoLzinho tá chique. E aí sim, meu amigo Rispal, muito boa, boa, boa. Quais são os clãs brasileiros nas melhores competições? Ih, cara, tem muito clã brasileiro. Nossa! Rapaz, tem tanto clã. Eu não consigo te... Nem... Não consigo, Jameson. Não consigo, cara. É muita... Cara, é muito torneio. Tem torneio que eu nem tô sabendo, tá? Tem torneios, galera, que eu não estou sabendo. Boa, Alan. Boa. Bora jogar. Bora jogar. Dom, domingo eu assisti a live desde a Primeira Guerra. Caramba, meu Cristiano Zandona. Então, foi top. Obrigado, cara. Obrigado aí pelo carinho de vocês aí. Sem vocês, logicamente, galera, eu não consigo fazer nada, né? Sem vocês aí. Bora ver quem marcou a base? Bora. Bora que já tem base marcada aqui, ó. O Randeus já marcou a base número 3. O Fernandes marcou a base número 4. E o Naruto aqui, o Uzumaki, marcou a base número 5. Ah, pessoal, olha só. Ontem, né, eu quero pedir desculpa para dois clãs, né? Que é o pessoal que era do antigo Fortaleza Team, né? E um outro clã BR, que eu esqueci o nome agora. Eu tinha marcado uma guerra deles ontem. Só que eu acabei esquecendo porque eu tinha marcado na semana passada e aí passou o final de semana. Teve aquela correria de muitas lives e acabou, cara, deu esquecer da live deles, cara. Então, queria pedir desculpa aí pro pessoal e dos clãs aí, né? Não foi por querer, realmente nunca tinha acontecido isso, mas peço desculpas, né, pra galera. Já falei com eles e tudo lá, com o pessoal dos clãs e tal, mas é chato, né? Eu tinha marcado essa guerra antes, inclusive, da guerra da Peach. Só que eu esqueci. Não teve jeito, e aí foi. Mas um pedido de desculpas aí pro pessoal, porque quando a gente erra também a gente tem que, né, cara, tem que reconhecer. E eu errei
com eles, mas não é sempre não. É uma vez só que aconteceu e espero que seja a última. DG Souza, daqui a pouquinho começa. Daqui a pouco. Daqui a pouquinho começa. Ó, o pessoal apostando no chileno aí. Deixa eu ver, pessoal. Deixa eu ver como é que tá aqui, ó. Deixa eu ver como é que tá o montante. Um montante de apostas. Olha, rapaziada. Galera votou 65% no Brasília, que é logicamente clã BR, né? Contra 35% no clã Alianza Chile. É, rapaziada. Tem bastante pontos em jogo aqui, hein? Tem um cadinho bom de pontos, hein? Tem um cadinho bom. É, isso aí. Ah, salve, Fallen Now. Boa noite. E aí? Eu tinha 2k de pontos, apostei tudo e perdi. Ah, mas é normal. Pessoal, pra ganhar ponto, não gasta nada. É só simplesmente você pegar, tá? E assistir a live. Ficou na live, é GG. Ficou na live, é GG. Eu não sei se... Acho que aqui é aos 40 ou aos 45, hein? E agora? Eu não lembro, pessoal. Porque cada torneio, tem uns torneios que começam a partir dos 45, tem torneio que começa a partir dos 40, entendeu? Tem torneio que o último ataque é simultâneo, tem torneio que não. Tem torneio que a partir dos 8 minutos, né? Aí, foi agora. 45 e já é ataque nosso, meu amigo. Ataque do nosso amigo Randeus. Bora de drag. Bora de drag fazendo aquele sweep blimp ali, ó. Logicamente com super magos, né? Invisibilidade, ó. Já dropou o balãozinho. Blimpou, é, assim que tá focado no balão, ele conseguiu quebrar a torre arqueira, quebrou também morteiro, castelinho do mal, hein? Nossa, esse castelinho é muito chato, fúria e invisibilidade. Dropou mais uma invisibilidade, bora focar no CV. Ô, Super Mago, vai pro CV, isso, boa, tem mais duas ainda. Rapaz, olha isso. Cara, cada pancada é um flash, né? Olha só, cada flash, meu amigo, é uma defesa que cai, é um abraço. Olha o que levou da base só no Sui. Já levou, foi tudo. É muito OP, né? Cada flash é uma defesa que tá no chão. Sim, Alexandre, todo mundo. E aí, Sui, como é que tá? Beleza? Boa noite. Já dropou os drags, tem mais 5 drags pra dropar ainda. Todos os balões já foram dropados, a águia já começou a hitar, reizão dropado e Queen. Besta solo já tá chateando o rei, ó. Buscou o reizão. A Queen vai finalizar aquela antiaérea. Dropou uma fúria. Ele tá segurando aí a habilidade do guardião. Usou agora, hein? Utilizou a habilidade do guardião. Reizão tá tankando a solo. Já gastou também a habilidade aí do rei. A Mute começou a fritar. Congelou a estátua do guardião. E a Mute... a Queen tem que entrar, hein? Será que a Queen entra? Nada. Vai nada. Tem bastante drag na base ainda. Ele tem a heroína pra utilizar. Não dropou heroína, hein? Congelou o disseminador. Dropou heroína agora. Tem muito drag. Tem a habilidade da Queen. Assim não tá focada. Tem que derrubar a heroína. Derruba a heroína drag. Só mais um hit. Mais um. Bora. Caiu a heroína aqui do touro, hein? Caiu. Temos muitos drag na base. Tem a habilidade da Queen. Habilidade da heroína. E aqui, meus amigos, já é PT. PTzaço sobrando muito time aqui pro nosso amigo Randeus, hein? Boa. Boa, já tá, ó, já tamo aqui, hein, 1-0, hein, já botamos pressão nos caras, a heroína tá bem tecada, né, a heroína tá bem tecada, mas aqui, meu amigo, já era, passou o carro, será que vai ser swag? Ah, não, utilizou, mas é PTzaço. E aí, Folk Machine, muito obrigado, tamo junto, brigadaço pelo compartilhamento. Boa, Ted, boa, muito top, cara, muito top. E aí, Shrek, como é que tá? Boa noite. Logo compro o passe te apoiando. Muito obrigado, Soi. E aí, BJ Machi. Ou Mate, né? Cara, difícil falar. Vou falar só BJ. Como é que tá, BJ? Como é que tá? Beleza? Ah, Carlos News aqui. Opa, aí sim, Carlos News. Tamo junto. Bom, já foi o primeiro, hein? Já foi aquele primeiro PTzinho nosso. GG, né, cara? GG porque é guerra BR, né? Ah, tranquilo, tamo junto. Obrigado pelo apoio aí na loja. Inclusive, pessoal, não esqueça de dar aquele apoio pro Dom, usar o meu código de apoiador. Fernandão é o meu código. Caso for comprar alguma coisa na loja, use o meu código antes e depois, logicamente, compre, né?
E isso aí, ó, Gold Fernandão, isso aí. Bora, hein? Bora, ó, os emotezinhos aí top, hein, olha. Só as emotes tops aí, ó. Cira. E aí, Cira? Bora que tem ataque agora do Alianza Chile. Vamos ver, hein, vamos ver. Não, por enquanto nada de boatos do CV14. Por enquanto nada, nada. Por enquanto não. Por enquanto nada, nada. Ninguém falou nada pra gente. Mas vai chegar, né? Quem sabe? Quem sabe daqui a 200 anos chega. Não, não. Não tô sabendo de nada, Welsh. Tem novo ataque meta? Tem um ataque que tá... Assim, pelo menos esse aqui acabou de fazer, que esse Sui. Esse Sui com Super Magos é muito forte, né? E aí você... Bom, o pessoal usa com muito bastante com Drag, né? Foi aqui... Foi utilizado com Drag. Com Balão também usa, né? Com Lalum. Eu não utilizei ainda. Não utilizei esse Sui aí. Eu faço... Galera, eu vou no básico que eu sei fazer, que é Rogminer. Esse, pra mim, é o ataque que eu... Que, digamos assim, não é que eu domino, não. Mas que eu realmente sei atacar, né? Eu treino com esse tipo de ataque. E essas tropas é que eu mais utilizo. Então, eu acabo que... Né? Acaba sendo alguns PTs. Mas, pra mim, esse é o que eu faço. Sabe, Lucas? Extreme, boa noite. Salve, Cleiton Zandona também. Obrigado pela presença. Seja bem-vindo à live. Ah, no CV12 também. Salve, Seguin. E aí? Como é que tá? Joia? Nem sempre sai PT. Nem sempre sai PT, mas... É, quando sai também é GG, né? Bora, hein? Bora que temos ataque aí do Rock. Ó, Rogminer, olha só. O cara vai fazer um Rogminer. Eu acho que eu já vi essa base, hein? E eu acho que eu já vi essa base. Já fez um Sui, ó. Já abriu ali o Blimp. O Castelinho nosso tinha Super Servos, né? Castelinho chato. Assim já focou no Yeti. Caiu o nosso CV. Caiu o nosso CV. Ele já saiu o castelo. Ó, tinha as caçadoras. Dropou lá por cima. Balãozinho pra quebrar ali os canhões. Mas não quebrou, hein? Não quebrou. Ele tem um Super QM ainda. Caçadoras foram pra cima da Queen. Teve que gastar gelo. Porque, olha só. É muita coisa, hein? É servo, é reizão. E caçadoras em cima da Queen. Cara... Essa Queen do cara é imortal, não é possível? Gastou habilidade. Já gastou habilidade. Ih, meus amigos. É, aqui é assim, ó. O bicho pega. O bicho pega. Já gasta. Já fazemos aquela mandinga aqui, ó. Já pra perder a habilidade da Queen, hein? Já passa mal agora, hein? Já passa mal por quê? Quando perde a habilidade da Queen, já perdeu toda... Metade do ataque já ficou no que ele tinha planejado. Já foi, né? Dropou QM. Dropou já um Yetzinho ali na mina de ouro, ó, junto com o Maguinho. Pra Queen não descer, né? Tá dando aquela funilada. Dropou o outro QM, vai abrir a camada de muro que dá acesso à águia. Subiu o Skell. Olha a Queen. Olha a Queen passando mal. Ó, focou agora no disseminador. Mais uma pancada e é hip. Mais uma é hip. Já foi. Já foi ripada essa Queen. Eu falei que a Queen ia ser ripada, ó. E agora as curadoras foram pra cima dos Yetz, ó. Mais uma pancadinha e a última curadora vai cair. Heroína junto com os Rogminer lá em cima, ó. Eu falei pra vocês. Quando cai a Queen, meu amigo, usa a habilidade da Queen. Já o ataque já perde toda a força, ó. Congelou bem ali na meiuca. Ele não tem mais o gelo porque ele utilizou um gelinho antes, né? Ele tinha usado um gelinho pra segurar o castelo, mas não adiantou, né? Gastou a habilidade agora do Guardião. Utilizou a habilidade da Heroína. Single focou. Hip Heroína 63%. Bomba dupla GG na meiuca. E a multi não cai, meu amigo. Virou um Walk. Olha só, um Walk Mago, né? Aquele maguinho tá sendo curado pela aquela única curadora. E acabou. Só esperar acabar o tempo. Zicadão é nível extremo. Aqui é zica da braba. Zicado da braba. Salve, Caetano. Como é que tá? Boa noite. Seja bem-vindo, Caetano. Nem vi o Caetano chegando. Ele tá na live mesmo? Tá não, pô. Ah, tá sim, ó. Agora que eu vi aí. E aí, Caetano, como é que tá? É, zicadão on fire, meu amigo. Zicadão on fire. Aqui, tamo aqui, ó, rapaziada. Aqui é Clã BR, pô. Clã BR sabe como é que é. Aí a zica é monstra. Agora que eu vi, Caetano, porque o chat passou, não tinha visto. Salve, Felipe! E aí, joia?
Aqui, ele tá pegando mais uma porcentagemzinha, 88, né? Mas ficou nisso aí. E aí, Shrek, como é que tá? Beleza? Bora que agora tem ataque nosso, né? Ataque aí, ó, da galera do Brasília Effect. 36 minutos pra acabar essa guerra. Chegou agora na live, exclamação agenda. O nosso amigo Nightbot vai colocar pra vocês aí, né, a agenda de lives que já estão todas programadas aqui pra fazer. Ah, 5 conto? Tava 4.600 quando, no pré-lançamento, né? No pré-lançamento. Poxa, eu queria muito comprar um PS5, mas dinheiro não temos. Dinheiro não temos. Também seria mais um conteúdo pra trazer pro canal. Mais uma hora a gente consegue. Deixa baixar o preço. PS5 tá da hora. Quem tem, tá da hora. Eu já vi o pessoal jogando. E aí, Fabrício Dantas? Bora que temos ataque do nosso amigo Fernandes. Vai meter, cara, aquele ataquezão de super bruxa, hein? Olha, olha essa base aqui. O cara meteu 3 multi, cara, lá na meiuca, ó. Já dropou ali, ó, um terremoto pra dar aquele dano bacana ali no disseminador. Ah, depende aí, depende como é que você faz pra mudar o nick. A primeira vez eu acho que é de graça, primeira, segunda vez eu acho, não lembro. Depois tem que pagar. Ah, Lucas Extreme, não tem grupo no Zap, cara, tem só o Discord. Tem aí o grupo do Discord, no caso, né, tem o Discord. Dropou as bruxas, puxou o guardião, golem de gelo, balãozinho. Nossa, tinha outra Tesla ali, hein? Águia já tá irritando as bruxas. Besta solo já tá castigando. Antiaérea já ativou, tá batendo ali no balãozinho, ó. Onde tem mais coisa dropada? Não, é tudo aqui mesmo. Dropou tudo pra cá, ó. Tá tudo dropado pra essa parte, ó. Já dropou um pulo. Ah, as bruxinhas, hein? Olha as bruxinhas indo. Não pode. Bruxa, volta pro pulo. A multi já focou naquela bruxa. Meu amigo. E agora, hein? Castelo saiu, lava e caçadoras. As bruxinhas voltaram. As bruxinhas estão voltando. Calma. Calma que tem uma quebra de muro ali. A Queen entrou na quebra de muro com a bruxa. Só que a águia, cara, tá focada nas curadoras. O CV caiu. Lava já estourou. Ele tem mais um pulo. Tá segurando a habilidade aí da Queen. Reizão foi dropado lá por cima, gastou a habilidade 38%. Mas aquela multi tá fritando tudo, hein? Aquela multi fritando tudo. E olha, a Queen tá batendo muito nas bruxas. Garantiu duas. Garantiu duas. Uma TI caiu, porém a águia tá de pé, mas chateando, hein? Nossa, a águia irritou demais. Olha, só tem uma bruxa de pé, pessoal. Somente uma bruxa. Lá por cima veio a heroína. A Queen. Cadê a Queen? Tá lá na meiuca derrubando aquela TI. Olha, tinha Valks na barraca. O ataque do nosso amigo Fernandes, ele trouxe Valks. Tornado desarmado, congelou todo mundo, gastou a habilidade da heroína. Aqui embaixo, ó. Queen. Não tem Queen, né? Só tem agora só guardião, ó. Guardião e um esqueletão da bruxinha ali, ó. Forçando o muro. É, aqui é só porcentagem, pessoal. Eita. Ah, saiu o vídeo novo. Saiu o vídeo da recap. Aí sim, Cleiton Zandona mitou, hein? Muitos ataques, hein? É, aqui não deu bom no ataque do nosso amigo Fernandes. Só um pouco mais de porcentagem. Porém, galera, olha só. Estamos ganhando, né, cara? Tá 1-0, né? Porém, os caras ainda têm mais um ataque pra fazer agora e igualar o número de ataques. Boa, Ted. Boa, isso aí. Lá tem algumas bases. ...86%. Bom, por enquanto, pessoal, esse é o placar. Falta aí mais um ataquezinho aí. Bora ver o ataque do pessoal do Alianza agora, né? Pra ver como é que vai ser esse ataque. Bora dar aquela zicada. Ah, a hora da zicagem é agora. A hora da zica é agora, meu amigo. Não pode ser depois, não. Tem que ser agora. Mais um. Tem que zicar mais um. Salve, Drive. Como é que tá? Beleza? Boa noite, Drive. Seja bem-vindo à live aí.
Salve, Andresa, também seja bem-vinda. Muito obrigado pela presença. Não é só uma guerra? Sim, falem na hoje, somente uma guerra. Somente essa guerra, pessoal. Hoje, quarta-feira, já chegamos no meio da semana. Somente uma guerra. Mas tá bom, ó. Mantendo a... Eita, deu uma parada aqui na live aqui. Pera. Voltou. Tá de boa. Mantendo a consistência de lives aqui no canal, tá top. Pessoal, quer saber qual vai ser a agenda de lives do canal? Exclamação agenda, tá? Só vamos. Guerra gringa contra, logicamente, né, o pessoal BR aqui. Não, é aqui, meu amigo. O Chile vai ter que passar mal agora. Eu não conheço, eu não lembro de ter transmitido nada desses caras aí do Alianza Chile. Não me lembro de ter transmitido guerra deles, mas... Bora, hein? Bora que temos ataque do touro. Ó, vai fazer aquilo que eu falei pra vocês, aquele sweep blimp aí com invisibilidade. Tá muito forte. E drag, né? Ó, já dropou um lava pra tancar ali antiaéreo. Nossa, o cara já dropou duas invisibilidades. Eu acho que o cara errou, hein? O cara fez o drop de duas invisibilidades e não dropou. Agora sim dropou a fúria. Será que ele errou? Acho que foi, hein? Mas olha esse sui, cara. Olha isso. Já caiu, olha só. Nossa Serena já caiu. CV tá no chão. Puxou o castelo, né? Ainda ficou de pé uma caçadora. Né, nosso amigo Folk Machine? Tá aí, ó. Vai fechar sim. Bom. Dropou lá por cima, né, as 12, ó. Reizão, alguns... ia falar alguns... Ah, só tem dois drags na base por enquanto. Agora sim, já dropou todo mundo. Queen também já foi dropada, Guardião tá na base. Tem um Baby, a Single já focou no Rei, vai ser Hip Rei. Não, saiu, hein? Olha, Reizão deu drible. Dropou uma fúria ali em cima ali dos balões, Guardião tá acompanhando. A Queen também, olha a Queen indo atrás do Lava. Olha a Queen indo atrás do Lava. Ele utilizou a habilidade do Guardião, tornadinho desarmado, congelou o disseminador. É, um negócio que tem muitos balões e muitos drags, hein? Muitos balões. Ele tem a habilidade da Queen ainda, a Queen tá bem tecada, subiu um monte de Tesla aqui embaixo. A nossa Queen tá lá na meiuca tentando derrubar os balões, mas não caiu, hein? Não caiu, aquela antiaérea tem que ripar aquele drag, senão vai dar ruim pra nós, hein? Congelou, ele tem a habilidade da heroína ainda. Tem bastante drag, hein, pessoal? Tem bastante drag, porém tem Tesla pro lado de fora dos muros. Ó, 1 minuto e 18. A nossa estátua do guardião tá irritando muito. Vai ter que utilizar habilidade. Gastou habilidade. Ó, ficou ainda a torre arqueira de pé. Tem mais duas Tesla e mais uma torre arqueira. Eu acho que dá bom pra gente. Ah, tem um canhão. Aqui, meu amigo. Aqui é o seguinte, né, cara? Aqui é zica. Aqui é zica, meu amigo. Ah, com certeza. Zicado com sucesso. Como é que tá esse drag aqui? Ih, tá com menos da metade de vida, ó. Menos da metade. Sumiu os 5 drags, é. Pois é. Ó, os barros ainda caiu na mola. Tem um babyzinho, 94% aí foi o ataque do touro. Claro, essa aqui é a estratégia, Ted. Isso aqui é a estratégia. Fabrício Dança, a qualidade aqui é outro nível? Sim, cara, com certeza. Aqui a qualidade é monstra. Qualidade monstra aqui, ó. Aqui é muito top, cara. É muito. Aqui é 4K, meu amigo. Aqui é 4K. Salve, Vini. Como é que tá? Beleza? Ou Tim, né? Como é que tá, Tim? Aqui a qualidade é 4K, meu amigo. Qualidade muito top mesmo. Não tem comparação, não. Sem falar na, né? O chat é outro esquema. É muito bacana o chat. Pô, só coisa boa. E aí, Maxwell, como é que tá? Boa noite. Tamo aqui. Seja bem-vindo, cara. Seja bem-vindo aí à nova casa aí do canal.
Sim, aqui é o melhor que nós temos. É o melhor que nós temos, pessoal. Bora pra cá, hein? Bora pra cá. Tem os ataques agora nosso. Deixa eu ver quem marcou a 1 aqui. Foi o chefe. Deixa eu lembrar quem que marcou aqui. Ah, foi Naruto aqui, ó. Rapaz, pessoal, eu cheguei a configurar um bot para toda vez que eu startar a live aqui na Twitch, ele anunciar que a live tá on, né? Lá no meu Discord. Mas esse bot, galera, mais falha do que funciona. Ele, ó, tá dando erro, não tá notificando a galera, não colocou lá no, né, no meu Discord. Aí não dá. Aí você configura o negócio, perde o maior tempo configurando. E na hora do negócio funcionar, não funciona, ah, cara. Aí tem que pegar e fazer manualmente, pegar, copiar o link lá, colocar, compartilhar. Ah, não dá. Não dá. Ah, esse bot tá querendo ser ripado. Acho que vou ter que trocar o bot. Vou ter que trocar de bot, porque esse aí não tá bom, não. Esse tá muito ruim. Nossa. Tô passando raiva com ele. É, sim, Andresa. Faz sim. Faço sorteio, sim. Só não tem como fazer ainda, mas a gente vai fazer. Rapaz, vamos de. Olha só, hein? Olha o ataque do nosso amigo chefe, cara. Vai fazer um Warden Walk aí com P.E.K.K.A. e Super Magos, hein? Quatro terremotos para abrir a meiuca da base. Vamos ver esse ataque com P.E.K.K.A., hein? P.E.K.K.A. e Super Magos. Deve fazer um estrago, né? Vai fazer um estrago, com certeza, né? Seguem sim, ajuda sim, cara. Quando você comprar alguma coisa, ajuda mais ainda. Dropou o Reizão lá em cima, as 12, junto com o Super Mago. Guardião tá finalizando agora. Já finalizou, né? Congelou, né? O Golem de Gelo já caiu. Dropou as P.E.K.K.A., hein? Meu amigo, mas dropou todo mundo junto. Maguinhos também. Já dropou pulo. É, o negócio é que a Single pode focar na P.E.K.K.A. e vai dar uma ripada na P.E.K.K.A., hein? Já focou, olha só. Tem que derrubar logo essa Single. Caiu. Boa, boa. Abriu a meiuca ali com os terremotos. Fúria, tá, P.E.K.K.A. tudo lá pra cima do CV, hein? A Multi tá fritando. Ele já gastou a habilidade do Guardião. Derruba, derruba. Caiu o CV. Rapaz, é uma pancada só, hein? E é que é muito forte, né? Olha só. Tá tankando três bestas pecas. Congelou duas. Castelo saiu lava. E caçadoras. Tem mais um gelo só. Caçadoras foram pra cima ali do. Cadê a caçadora? Sumiu. Ah, não. Tava em cima da Queen, cara. Olha. Olha o nosso amigo chefe aqui, cara. Sumiu as pecas. Não tem mais peca na base. E olha, a porcentagem por enquanto tá baixa, hein, pessoal? A porcentagem não tá legal. Veio o Rogues da barraca. Caramba, foi hippie caçadora. Heroína, hein? Olha, castelinho chato, hein? É, aqui foi bem baixa a porcentagem do chefe, hein? Apesar que a gente tá ganhando de 1 a 0, mas não foi legal essa porcentagem, não. 65%, ó. Muito baixo. Caramba, Shurek, caramba. Não, esse ataque não foi muito legal, não. Pois é, o Assis, não apareceu. É, tá bugado lá. Ah, então ajuda sim, é o seguinte. Se você compra os passes com o meu código, o cara ajuda demais. Ajuda muito. É isso aí, Seguin. A cada 7 dias, né? Esse código ele expira. Inclusive, pessoal, aí, ó. O meu código ele serve para Brawl Stars, Clash Royale, Boom Beat e, logicamente, Clash of Clans, né? Então, qualquer jogo que se você. Caso você esteja jogando um outro jogo aí, por exemplo, o Brawl Stars, e for comprar ali o passe, né? Do Brawl Stars, também utiliza o meu código antes de você comprar. Ah, ô Lohan, não foi pelo bot, não. Eu que coloquei mesmo. Foi eu que coloquei lá o anúncio lá no Discord. É, boa, Luciano. Boa, boa. Não, ô Ted. Não, gemas não ganham nada. Gemas só se você gastar lá no Brawl Stars. No Brawl Stars ganha. Não dá um bot. É, por aí, ô Elch. Por aí. No Brawl Stars você ganha. Bora pra cá, hein? Bora pra cá. Apesar de a gente estar ganhando, cara, essa guerra ainda tem muita coisa para acontecer, né? Não tá muito assim favorável, não, né? Esse ataque de uma estrela, de baixa porcentagem, acaba complicando um pouquinho.
Sim, aí sim, cara. Hogminer é top. Vai treinando que você vai ficar bom. Bora, hein? 21 minutos aí pra acabar essa guerra. Tem ataque agora do pessoal do Alianza Chile. Por enquanto, né, pessoal? 7-4 aí. Vamos ver. Ah, mas então é tranquilo, ô Tim. Daqui a pouco você vai fechar o CV11. Maxwell, cara, eu uso Hogmine, né, cara? Hogmine pra mim é o que funciona. Inclusive, eu coloquei lá meus dois PTs, ah, tudo bem que era. É só um que era um CV12 que eu ataquei, né? Na liga, mas tá lá no meu canal no YouTube. E aí, Fabrício Khan, como é que tá? Aí sim, pô, tamo junto. Seja bem-vindo aí. Cara, cadê os ataques dos caras aqui? Tá meio esquisito esse time aqui, não tá não? Ou tá certo esse time aqui? Opa, ataque do Lelio. Ataque que eu não gosto de fazer com o Yetis, ó. Fazendo aquele... Bom, tá com 5 curadores. Deve fazer um com o Walk aqui com, né, com Yetis e Bowler. É um ataque que eu detesto de verdade. Não utilizo Yetis, só pra funilar. Ah, não, dropou o primeiro guardião. Então ele vai fazer realmente ali, ó, um Arden Walk aí, né? Começando ali por volta de 3. Dropou já um GG pra quebrar ali o canhão junto com o Maguinho. Ele tem um QM, né? Um super QM, ó. Ah, tamo junto então, Assis. Pode colocar se você puder depois. Se não sair automaticamente lá, até eu arrumar outro bot, agradeço sim. Yetis é vida. É, não gosto de Yetis não, pessoal. Dropou um Yetizinho aqui embaixo, ó. Porém, né, aquela besta solo já tá hitando. E aí foi dropado, né? Ele não abriu ele na junção. O QM não abriu na junção. Besta solo castigou o Yeti, já ripou. Cara, ele quer que o guardião finalize o CV. Mas já foi 2 minutos e 10, hein? Dropou uma, ó, dropou uma fúria. Já dropou o pulo. Mais um pulo foi dropado. Dropou um GGzinho pra tancar ali, ó, a torre arqueira. Dropou barraca, ó, CV tá no chão. Dropou os Yetis pra puxar o guardião. Porém, ó, ó o guardião. Olha o guardião ficou, hein. Ah, voltou. Olha, rapaz. Ah, se tem uma single ali, hein. Pudim, pudim. A single já focou, mas já caiu a single, ó. Castelo saiu, lava e caçadoras. Dropou mais uma fúria lá na meiuca. Ele utilizou a habilidade aí do guardião. Dropou aí a Irânia por volta de 6. Lava já estourou. Veio o Rogues da barraca. Nossa, os Rogues já caíram logo na bomba GG. Já pra ficar ligeiro, né? Ó, tornado desarmado. Eita, ali caiu no bait, hein? Caiu no bait ali esse ataque aqui do Lely, hein, cara? Apesar que tem bastante Yeti lá na meiuca, ó. Gastou a habilidade da Queen. Vai cair a nossa águia. Caiu a águia. Curadores em cima agora da... Bom... Tá meio dividido, né? Tem algumas curadoras em cima da Queen, algumas em cima da heroína. As duas single lá tá acabando com os Yetis, mas tem muito Yeti, cara. Tem muito Yeti e a Queen tá pegando... Olha, tá recuperando toda a vida. O guardião tá acompanhando o cara. Nossa, a besta tá irritando demais. Finaliza logo esses Yetis aí, ô single. Nossa, tem que finalizar a heroína. Subiu o Skell, boa. Subiu o Skell, 40 segundos. Hip guardião. Gastou a habilidade agora da heroína, só tem uma TI de pé, mago e torre de bombas, hein? Tem muito baller na base, é assim que eu focou. Focou na heroína, agora é hip heroína, epa, nós, hein? Foi ripada, subiu um monte de skill, isso é bom, era que a gente tava precisando daqueles skillzinhos pra dar aquela travada no time. Perdeu mais uma curadora, dropou balãozinho pra tentar finalizar a nossa torre arqueira, mas é, meu amigo, aqui é o seguinte, hein? O que, que temos aqui? Temos nada, tem um muro, temos apenas um muro. Olha, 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 é zicado com sucesso. Mais um zicado, hein? Rapaziada aqui da Aliança não tá conseguindo passar aqui não, hein? Não tá tendo sorte não.
Então continuamos aqui, ó. 1-0. Minha belo farm. Continuamos aqui, ó. 1-0, né? Porcentagem, muito importante. Porcentagem é da galera do Aliança, hein? Não podemos dar mole, cara. Temos que subir essa porcentagem. É pouca diferença, mas tem que buscar. Tem que passar essa porcentagem aí. E aí, Gugu Taco, como é que tá? Beleza? Boa noite. Seja bem-vindo. Pessoal, quem for Prime aí, caso não esteja dado Prime para algum outro streamer e queira dar aquela moral pro canal, né? Ajuda demais se você tem Prime, né? O Amazon Prime aí, você consegue vincular a sua conta, né? E vai virar um Prime Game. Então, caso você queira dar essa moralzinha pro Dom, é muito bem-vinda, né? Ajuda demais aí o canal. E aí, Crocs? Seja bem-vindo, Crocs. Boa noite. Sempre ajuda, pessoal. Sempre ajuda mesmo aí a gente aí com os primes aí da galera. Ataque do Ban, hein? Vamos ver aqui o ataque do Ban. Cara, Yeti, Super Mago e, logicamente, combates. Eita, que combinação de tropa doida essa aqui, hein? Vamos ver. Vai começar aqui com o Warden Hawk às 6, ó. Balãozinho, teste já foi dropado, mais aí o Maguinho. Rapaz, é uma combinação de tropa, hein? Olha. Tem Super Goblins também. Aliás, não tem Super Goblins, é só Goblin normal. O Shrek, cara, quem fez foi a Nani. Ela jogava, né? Não sei nem se ela joga Coque ainda. Ela tava pra ganhar neném, parece, eu acho. E, cara, faz muito tempo isso. Era a Nani, ela jogava no clã... Como é que chamava o clã? Eu esqueci o nome do clã que ela jogava. Foi ela e o marido dela que fizeram pra mim o layout. Já dropou ali todas as tropas. Praticamente, né? Foi todo mundo praticamente tudo dropado. Já blimpou. Não, Gugu, não precisa não. É, eu vou mandar de novo pra você. Vou mandar pra você aí. É, eu mando por e-mail normalmente, entendeu? O e-mail que você registrou a sua conta aqui na Twitch é esse e-mail que chega pra você. É, meio que sumiu as tropas da Meiuca, hein? Sumiram as tropas ali da Meiuca. Não tem mais tropa. Rapaz, no ataque do nosso amigo Ban não tem tropa mais ali. Só tem agora os heróis, ó. Só tem agora os heróis. Mas, olha, os bats estão chegando, hein? Os bats estão chegando. Tem a habilidade da heroína, né? Ele não tem mais gelo, infelizmente. Mas, olha só, os bats vão conseguir finalizar bastante coisa. Com enforçando o muro... cara, podia... Nossa, quase, conseguiu. Conseguiu finalizar, hein? Conseguiu finalizar, Queen finaliza a águia. E olha o PT chegando, hein, pessoal? Olha o PTzinho chegando aqui. Olha, vou falar pra vocês que eu achei que não ia ser PT não, tá? Eu achei que ia dar ruim. E eu achei que ia dar ruim. Fé nos bats. Pois é, os batzinho mitou. É... TPTzinho, sobrou os 4 heróis de pé, ó. Isso é a habilidade da Queen. PTzaço aí, ó. Do nosso amigo Ban. GG, hype e vai, Brasil. Boa, boa. 2-0, ó. Pessoal, agora é 2-0. 2-0, agora a gente consegue respirar. Ficamos mais tranquilo agora, né? É, tem que ver o ataque dos caras aí, né? Mas tá melhor agora. Mas, ô Gugu, depois eu vou te mandar. Eu não sei, ô Gugu, você também tá lá no meu Discord? Se você estiver lá no Discord, eu vou te dar permissão pra você ter, olhar também os layouts que já estão lá. Se você já estiver lá no Discord, me procura. Me procura pra eu te dar permissão lá no Discord. Aí é GG. Aí é melhor ainda, que lá também tem o pessoal que posta, né?
Shrek, mesma coisa. Procura lá no Discord. Isso. Pessoal, olha só. Pra caso alguém já esteja lá no meu Discord, é só mandar uma mensagem pra mim. Olha só. Inclusive, saíram... Olha! Pra quem é aí, ó. Zicadon, que o Zicadon é quem vira, no caso aí, né? Um Prime aí, é um sub, né, no caso. Já tem layout novo lá que eu vou postar amanhã pra galera. Vira Zicadão, isso aí. Tem layout novo lá, hein? Tem layout novo que os caras colocaram. Não sei de que é que eu não cheguei a ver, não. Vai aparecer. Apareceu lá agora que eu fui ver. Então, já fica ligado. Me procura lá pra eu dar permissão pra vocês. Só dos layouts. Deixa aí de que é o layout que os caras colocaram lá. Ah, olha só, hein? Layout de CV12, hein? Dessa vez é um layoutzão de CV12 que os caras colocaram. Mas tem layout de CV13 também. Ó, layoutzão de CV12, hein? Pra quem tem CV12 aí. É GG, hein? Ó. Tá top, hein? Amanhã eu vou colocar pra todo mundo. Pra quem é do... Pra quem é da... Membro do YouTube também. Sim, ô Chad, tá tudo lá. Todos os layouts, pessoal, eles ficam lá no Discord, né? O pessoal não costuma apagar. Mas eu não sei que se eles depois eles deletam, né, o layout. Eu não sei, o link, eu acho que o link acaba expirando, entendeu? Eu acho que o link acaba expirando de layout. Mas tem muito layout lá, cara, tem muito. Salve, Ander, como é que tá? Beleza? Mas tem bastante layout, galera, tem muito layout. Não, o link expira depois de 3 meses, ó. Boa, Welsh, boa, boa. É, uma pena, né? Que expira. Mas também 3 meses é um bom tempo, né? Ataque aí do Sasha, né? Ó, esse ataque eu já vi. Esse ataque eu já vi. Vai fazer aquele sweep blimp ali com o Super Magos, ó. 4 golemzão de pedra. Mais, logicamente, aí Super Magos e Bruxa, hein? É, ele só errou a primeira invisibilidade que, né, cara... Deixou o CV invisível, né? Ó, vai levar o CV ainda, hein? O bicho deu sorte aqui, hein? Deu sorte esse Sasha, hein? Castelo saiu. Castelinho do mal, ó, super servos e caçadoras. Dropou já um golemzão de pedra aqui por volta de 9. Mais maguinho, ó. Já dropou um veneninho. Lá em cima dropou mais golemzão de pedra. Subiu um monte de Tesla, tudo troll. Ele tem mais um. Dropou agora o último golemzão ali, ó. Mais bruxinhas atrás dele. Queen também tá na base. Guardião. Ele tem 2 super que a minha águia tá irritando. Vai finalizar a nossa águia, hein? Vai finalizar a nossa águia. Fúria dropada. Tem mais uma cura ainda. Um pulo e uma invisibilidade. Já gastou a habilidade aí do Guardião, protegeu ali a Queen. É, mas as tropas meio que estão dando uma sumida, hein? Reizão foi focado pela single, dropou pulo. Ele tem aqui ainda, ó, tem um mamute ainda. Ele utilizou a habilidade do Reizão. Nossa, vai finalizar a nossa Queen, hein? Ele vai finalizar a nossa Queen. Cara, tem 2 Super Magos ainda. É, meus amigos, aqui tá meio... Tá meio brabo, hein? Tá meio brabo, tem 3 Super Magos lá na meiuca. Nossa, a Mute tá fazendo o que pode, né, cara? Mas, é, ele tem ainda invisibilidade, ele tem a habilidade da Queen, tem a habilidade da heroína. E aqui, meus amigos, sinto informar, mas aqui é PT dos caras, hein? PTzinho aí do Sasha, ó, PTzinho. Cris, é, plenazo. Por enquanto, pessoal, 10-9, tá 2-1. Último ataque, hein? É o último ataque agora, meu amigo. E ataque simultâneo. Estamos ganhando. Mais a porcentagem. 88 contra 93. É, tem que subir, ó. Se for 2 estrelas nosso aqui, tem que subir bastante essa porcentagem. Tem que ganhar, tem que passar.
Tem que passar. Inclusive, ó. Acabou de chegar o Sasha. Bem-vindo, Sasha. Saludos. Ele que acabou de fazer o ataque aqui, ó. Chegou na live aí, ó. Seis minutinhos, bom, como é ataque simultâneo, né, pessoal? É, temos que aguardar aí e ver quem vai piscar o mapa de guerra primeiro, né? Logicamente a gente vai mostrar o nosso ataque, né? A ideia é mostrar o nosso ataque, mas vamos ver se dá, se o pessoal ataca primeiro, né? É, faz tempo, Crocs, faz tempo, desde o dia 4. Desde o dia 4 de janeiro. Ah, boa, boa, boa. 40 segundos praticamente, ó. Só 5 minutos, hein, pessoal? 5 minutinhos pra acabar. É, a guerra não tá muito definida, não, porque a porcentagem é da galera do Aliança. E, cara, a gente, se der um dos estrelas aqui, pode complicar pra gente. Tem que ser um dos estrelas com 98%, pelo menos. Com 98%, no mínimo. Pra ficar bacana, pra ficar easy. Pessoal, é ataque dos caras? O que acontece? Piscou o mapa de guerra, não posso ficar moscando, não. Então, a gente já vem pra cá, dá aquela zica. E vamos ver o ataque do Chris. Vamos ver o ataque aí do Chris, ó. Tá vendo com drag aí e, logicamente, invisibilidade. Pessoal, é, eu tive que mostrar o ataque aqui porque, cara, é... Piscou o mapa de guerra, galera, é... Tem que ir lá. Não tem jeito. Não posso ficar esperando muito, entendeu? E os caras estão aí no chat aí, ó. Dropou mais uma invisibilidade, dropou a última. Agora, castelo saiu, caçadoras foram pra cima dos maguinhos. Mais super servos, cara, olha o estrago. Matou nossas caçadoras todas. Os maguinhos, hein? Dropou um drag lá por cima, às 12. Lélio! Salve, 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 Lélio! Já dropou... Reizão na lateral, o guardião tá acompanhando, tem um servinho pegando o nosso laboratório, tornado foi desarmado. Ainda bem que a gente tem uma multi lá na meiuca, hein? Só que tem dois dispersores apontados pra baixo. A nossa águia tá irritando bastante, a multi já tá ativa, fritando tudo. Dropou mais uma fúria, congelou a nossa multi. Nosso disseminador tá batendo, porém agora os drags foram todos direcionados. Caiu, olha, eu falei que ele na meiuca ia tá bom? Na meiuca, meu amigo, foi todos os drags. Caiu tudo. Tem bastante drag ainda, hein? Tem bastante drag, porém nossa Queen tá de pé também. Dispersou empurrando os drags lá pra fora da base. Veio agora a heroína lá por cima. Ele tem ainda uma caçadora. Cadê a caçadora? Ele dropou a caçadora. Ah, dropou agora, ó. As duas vezes agora foram hitar a heroína. Vai cair nossa TI. Caiu nossa TI, gastou a habilidade da Queen. Ele tem um gelo ainda, hein? Tem um gelo, mas só tem um drag e Queen. Single focou na heroína, hip heroína, e aqui, meu amigo, aqui é hip, né? Aqui é hip, só... bom, ele tem um gelo que congela ali águia, reizão e besta, besta solo, ó. Demorou um pouquinho pra congelar, foi hip queen, já era. Já era. Então, meus amigos, aqui é porcentagem e vamos ver o ataque da galera do... Brazilian Effect, né, cara? Vamos ver como é que tá rolando lá. O que que tá se sucedendo aqui, hein? Bom, o Rogue Miner aqui do nosso amigo Naruto congelou a multi. Tem heroína com mais da metade de vida. Olha, 38 segundos. Curadora direcionando pra cima dos mineiros. Tem chance, hein? Tem chance de PT. E aqui sim, meus amigos. Agora sim, já dropou limpeza. É PTzaço aí da galera do Brazilian Effect. Apesar que... aquela bomba GG. Não, calma, calma, calma. Calma que as curadoras estão em cima da heroína, hein? Ainda tem canhão pra finalizar. Ih, será? Vai ser time aqui? Será? Ah, vai ser time, hein? 9-9? Nossa, mãe. Olha, olha, olha a vida da Queen. Da Queen não, da heroína. Nossa, olha. Mais um hit. Nossa senhora. Não acredito. 99. Nossa, mãe do céu. 99, pessoal. Um último hit.
Um último hitzinho derrubava a Tesla. Mas ganhamos. Ganhamos, né? 12 a 11. Vamos ver a porcentagem. Olha, a porcentagem a gente tinha perdido, hein? Se a gente toma aquele... Se a gente toma PT, já era. Nossa, você foi brabo, hein? 99. Foi no limite. Solta as notas, né? Solta as notas aí pra galera. É, vamos soltar as notas aí, GG. Não caiu de dó. Não caiu de dó aquela Tesla, pessoal. Aquela Tesla não caiu de dó. Era só um hitzinho, poxa. Era só um hit. Deixa eu pagar o pessoal, né? Deixa eu pagar o pessoal que votou aí, ó. Né? Que fez aí o palpite. Ó, votaram... Cara, 62% votou no Brasília contra 38% do Aliança. Então, bora pegar aqui o resultado, pagar o pessoal que ganhou, né? Pronto, aí tá aí, ó. Deu uma afiada na zica. É, hoje deu bom. Hoje zicamos, cara. Mas foi quase, hein? Foi quase. 46... Ó, 43 mil pontos. Valeu, amigo Fabrício Can. Tamo junto. Ganhei 43k. Guerra boa, hein, pessoal? Guerra boa. Mas esse 99 aqui foi brabo, hein? Esse 99 é pesado. Mas foi bom, foi bom. Foi guerra boa. Foi uma guerra bacana pelo pitch, né? Pela pitch. Pessoal, amanhã, exclamação agenda, amanhã tem livezinho de LoL, tá? Pra quem gosta de LoL, o Wild Rift, tá? Amanhã vai ser live zona de LoL. É, se a chuva parar, né? Porque a chuva tá braba. É, e, cara, é sexta-feira tem live de coque, né? Porque quando não tem live de guerra pra transmitir, pessoal, aí eu vou encaixar qualquer jogo aí na programação. Bom, galera, então eu vou ficando por aqui. Tá aí, ó, placar final na tela pra vocês, 12 a 11, né? O pessoal do Brasília passou o carro, logicamente porque, né? Aquele layoutzão zica tava aqui, ó, só dando aquele... tava só na contenção, dando aquela moral pra galera. Agora podemos voltar, opa, podemos voltar aqui o layoutzão de farm normal. Pronto. E é GG. Então, meus amigos, no LoL, cara, eu não tô, ainda não tô nem é... Como é que chama? É, eu tô jogando sem ser... Como é que chama aquilo lá? Eu esqueci o nome. Como é que chama aquilo mesmo? Isso, é. A gente não tá nem jogando ranqueado ainda. Obrigado, Welsh. Nem ranqueado a gente não tá jogando ainda. Nem ranqueado a gente não tá. Mas é isso, meus amigos. Vou ficando por aqui. Meu muito obrigado a todo mundo aí que chegou colando na live. Né? E é isso. Tamo junto, pessoal. Muito obrigado pela moral. Um abraço pra todo mundo. Fiquem com Deus e até amanhã. Valeu, meus amigos. Fui!